participação dessa galera tem um motivo especial: a segunda etapa da Copa Troller Sudeste 2014. São 12 anos de competição que tem mais um capítulo escrito na cidade de Águas de Lindóia, que fica a cerca de 150 quilômetros da capital paulista. A gente está emocionado, que é a primeira vez que a gente está participando. Muita emoção, curti aí com a criançada. A gente sabe que a paisagem da região aí é uma das mais bonitas, e aí a expectativa é das melhores possíveis. Esperamos muita emoção, vamos ver. O personagem principal dessa história é robusto, versátil e está sempre pronto para encarar diversos tipos de terreno. Já sabem quem é? É ele mesmo, o Troller. Este aí é a nova versão T4, lançada recentemente e apresentada com exclusividade na largada do Rally. Com design moderno, o veículo já é um sucesso entre os amantes da aventura off-road. Isso é o resultado do trabalho de um time enorme de engenheiros, de um time de marketing, de vendas, para poder chegar e entregar esse produto no mercado. Um produto novo, com muito mais tecnologia, muito mais modernidade, mas sem perder o DNA, que é justamente ser off-road, ser robusto, poder continuar enfrentando as trilhas, muita lama, muita areia. Outra novidade que a gente também está trazendo aqui para as etapas é a nossa loja itinerante. A proposta é trazer produtos licenciados da marca, a gente tem uma estrutura de serviços de oficina e também a venda de acessórios do produto. Tudo isso para oferecer aí o melhor serviço, a melhor comodidade para os competidores. Ele ficou confortável, né? Muito bom, excelente. Nota 10. Próprio tanto para a estrada quanto para a trilha, né? O passeio é completo. Uma nova história de um carro já muito bem aceito, né? E muito querido pelos jipeiros, né? Para enfrentar 110 quilômetros em trilhas em 5 horas de provas, só mesmo com muita disposição e um carro como o Troller. E nesta etapa foram 155 veículos, o recorde da temporada. Se a ideia é mais curtir do que competir, a opção fica por conta da categoria passeio. Que tal aproveitar o dia próximo à natureza? Dá até para pescar. Distraindo bastante. Higiene mental, né? É bom. Nós tivemos nas principais categorias muitos balaios, tivemos um pouquinho de poeira, e na categoria Expedition, que foi nosso maior grid, foi realmente, o pessoal só teve elogio pelo trajeto. Essa é uma prova já mais em linha mesmo, e realmente foi muito bacana. No final de mais uma etapa da Copa Troller, quem venceu na categoria Master foi Rony Branco e Enedir Júnior, de Curitiba, Paraná. Começar o ano assim com duas vitórias é muito bom. Repetir o pódio, e espero que continue assim, a equipe está forte para ir até o final desse jeito. Vitória na turismo para a dupla de São José dos Campos, Guilherme Barbosa e Lisiane Homem. Entre os graduados, bom desempenho dos catarinenses André Luiz Pinto e Rafael Prada. A prova foi técnica, muito rápida, né? A gente está acostumado em Santa Catarina com esse tipo de prova. Gostamos da prova, acho que aceleramos um pouco mais que os outros e saímos com o resultado. Finalmente, na Expedition, André Caramache e César Pereira, de Bragança Paulista, levaram a melhor.